Tenente da Rota é punido por erro absurdo. Justiça é complicado. Eu atendendo uma ocorrência, né, do trânsito, e passou um determinado superior lá, eu tava na calçada. Ele questionou um determinado fato que na PM tem que andar com a cobertura. Com a cobertura. E eu saí de dentro do nosso quartel, fui até o carro que tava na rua, para anotar os pontos de impacto, eu fui lá anotar. Ele tava passando. Pô, nem lembrei de pegar. Ele veio questionando, falou, não, eu tô ali trabalhando. Falei, ah, deu um tapinha nas minhas costas, falou assim, não precisa não, fica tranquilo, né? Que não vai acontecer nada. É, tá bom. Eu não lembro o que eu falei pra ele. Bom, moral da história. Tem uma sanção disciplinar na PM, chama-se faltar a verdade, falta grave. Você fica 2 anos sem fazer, prestar concurso. Eu lembro que ele fez uma sanção administrativa, me enquadrou nisso. Caralho. Pegou. E deu, sério? Fiquei 2 anos sem fazer, você acredita? Você não recorreu judicialmente? Ah, não, foi novo, naquela época era difícil, né? Mas fiquei 2 anos, cara, 2 anos. E você, concorda com essa punição? Deixe o seu comentário.